Escuta ali, lá tá dando pra ouvir, tira lá aqui, ó. Fica bem. Desliga a televisão e tira. Escuta. Vai lá pegar a minha massa em cima do santinho. Quebra? Vai. Ah, guarda essa bosta. Pode tirar. Pode deixar, né? Aí, como quentinha, aí você fala que é rapidinho. Eu já tô com a cinza. Vamos usar a cinza.